Essa máquina vai fazer barulho. Fecha aqui. Fecha aqui. Ai, Nuba, Silva era pomar. Aqui, aqui, aqui. Toma que eu já estou a aquecer, irmão. O mato, foi? Estava à espera de entrar um aqui na porta, por isso é que eu não vou para aí. Oh, man. Oh, mano, a gente fica de máscara, estás? Não queres aquele parque que tem ali, Valdão, que diz de onde os gatos são? Ou vai entrar aqui? Está-se bem? Parem com essas merdas, caralho. Tem de trás, tem de trás, tem de trás, cuidado, porque eu subi a cena. Hostile UAV active. Foda-se, um gato cagava nele. Tem. Então a gente apanha nas costas e eu mando para aquela zoninha. Ouve, a gente fica atrás e eu mando avião para aquela zoninha aberta que eles vão todos para lá na.